Olha aí, pessoal. Foi o que o cara fez. Então, um pedaço de madeira para segurar o cano da parabólica. Tava ali em cima. Aí, do jeito não presta não, viu? Faz o serviço direitinho. Só não vou falar o nome do técnico daqui de Tianguá, no Ceará, porque pode sujar o nome dele. Aí o serviço ficou muito mal feito. Aí a gente vai fazer a mudança da antena. Vamos botar para outra casa do cliente. Mas agora o serviço vai ser bem feito. Assim que eu tiver botado a antena lá, eu faço o segundo vídeo para mostrar pra vocês como foi que ficou. Valeu, pessoal. Curte aí, massa das antenas.